Olá, estamos a começar mais uma edição do programa da TV Surdo. Olá, você aí em casa. Já sabe que traremos para si, nos próximos 30 minutos, muitas histórias em jeito de notícias. Vamos aos destaques. Recenseadores do Censo 2017 podem não estar preparados para inquirir pessoas com deficiência. O que será que o presidente disse aos atletas nos Jogos Desportivos Escolares? Saiba porquê a TV Surdo ofereceu um computador à Delfina. Muito bem, você conhecerá na íntegra estas e mais histórias daqui a pouco. Vocês sabem que decorre de 1 a 15 de agosto o 4º Censo Geral da População. Certo? O censo vai contar todas as pessoas que vivem no país para saber quantos somos, quantas casas existem, incluindo o número de pessoas com deficiência que vivem em Moçambique. Sucede que as fichas de contagem, o papel que os inquiridores vão preencher, não especifica com profundidade o tipo de deficiência de cada pessoa. Isso mesmo. Por isso, os familiares de pessoas com deficiência estão preocupados. O censo a realizar-se em agosto de 2017 não prevê contagem clara das pessoas com deficiência a ver em Moçambique, o que preocupa seus familiares. Quero que haja uma mudança, porque nós já tivemos a oportunidade de ver o formulário, portanto, das perguntas, do questionário, e está lá a componente de deficiência. É verdade que não tem a componente todos os tipos de deficiência auditiva. Vem só lá se tem pessoas com deficiência auditiva. Não dizem se é profunda, se é moderada, se é... Não se fala de pacúzios, não se fala. Para além dos formulários não esclarecerem o tipo de deficiência da pessoa recenseada, os inquiridos também não estão preparados para lidar com esta situação, acrescentando a preocupação dos pais. As pessoas que vão para as casas fazer o questionário, levantar questões do agregado familiar e se encontrar um chefe do agregado familiar com deficiência auditiva, como é que vai ser? Porque ele não está formado, não está capacitado. Ainda não tivemos uma resposta plausível. Oxalá deixe a reunião e saia uma estratégia boa para incluir esta componente de língua de sinais. Entretanto, o Instituto Nacional de Estatística garante que estão criadas todas as condições para responder a qualquer demanda. Esta é uma questão pertinente. Nós vamos... O recenseamento vai durar 15 dias. Em cada área de enumeração, há de haver um agente recenseador que vai cobrir todos os agregados familiares daquela área de enumeração. Se esta situação pertinente que está sendo colocada ocorrer, o agente recenseador tem estes 15 dias para encontrar formas de garantir que estas pessoas não sejam excluídas do processo. O dinheiro para custear as despesas já está a ser desembolsado. O valor está garantido em termos de compromisso dos parceiros, compromisso do governo. Estamos nesta altura em fase de desembolsos, pelo menos para o arranque desta formação, temos o dinheiro na mão, o dinheiro está garantido para cobrirmos esta fase. Este é o 4º Recenseamento Geral da População e Habitação e está previsto para acontecer de 1 a 15 de agosto próximo, em todo o país. O último realizou-se em 2007.
Mas o responsável do INE já disse que haverá uma forma de contar. Vamos acreditar nele. Saímos das estatísticas, vamos agora para o desporto. Está a decorrer em Gaza a 13ª edição do Festival dos Jogos Desportivos Escolares, iniciados a 14 de julho. Na abertura dos jogos, o presidente da República, Felipe Nyusi, disse acreditar que vão sair destes jogos atletas que vão representar com dignidade o país. E citou alguns exemplos de atletas que ele gostaria que fossem revitalizados. Veja quais na reportagem que se segue. O Festival Nacional dos Jogos Desportivos Escolares é uma oportunidade para descobrir novos talentos. Assim, entendo, o Presidente da República, Felipe Nyusi, revelou, socorreu-se de alguns nomes que elevaram a bandeira nacional para servirem de exemplo. É pessoas como o Macaqueu, Mário Coluna, Vicente Lucas, Lourdes Mutola, Antônio Ripinda, que tiveram que ultrapassar a adversidade e tomar a ordem para que finalmente se destacassem como grandes ícones do desporto nacional e internacional. Os festivais de jogos escolares pretendem ser o laboratório de novos talentos e de jovens saudáveis. Desportistas nacionais consideram esta uma oportunidade para clubes e academias desportivas buscarem talentos. Os clubes, assim como os olheiros das diversas academias de futebol e de outras modalidades, viessem aqui fazer parte da festa para poderem ver se podem trazer à ribalta jogadores com muita qualidade. Alguns clubes são preocupados. Eles deviam vir cá, portanto, para ir logo ver quem são os jogadores que eventualmente aqui a uns 4 ou 5 anos poderão perfilar nos grandes campeonatos aqui a nível do país. Mais de 10 técnicos de diversas federações, incluindo o futebol, foram enviados para Chai Chai e Macia a fim de criarem uma base de dados. O INAD vai fazer o cadastramento em coordenação com as federações nacionais dos atletas que se destacarem, para que, por um lado, sejam incorporados nas seleções nacionais que vão fazer parte dos Jogos da CPLP. A primeira edição dos Jogos Escolares foi em 1978, na cidade de Maputo. Também esperamos que saiam jovens como Mutola, Mushavo, Governo. Mas os Jogos Desportivos não servem apenas para caçar talentos. São também uma oportunidade de negócio. Pois, os residentes de Gaza aproveitam para apresentar o que têm de melhor para comercializar. Residentes da província de Gaza olham para os jogos desportivos escolares como uma oportunidade de negócio. Alguns até produzem artigos específicos para este festival. Para os gazenses, ser uma boa oportunidade para os nossos agentes econômicos poderem fazer com que os seus negócios conheçam um resultado positivo, porque eles vão vender muitos produtos que eles têm de forma a engrandecer as suas economias. Eu tenho aqui chaveiros, tenho colares, pulseiras e tenho, por exemplo, esses chaveiros aqui que acabei inventando já na última hora e que tem a ver com, que é alusivo a este Festival Nacional de Jogos Escolares. A oportunidade também serviu para organizações da sociedade civil apresentarem propostas de melhoramento da vida da comunidade. A FTC é uma fundação que tem como objetivo empoderar as comunidades e, neste caso, neste contexto, tendo em conta que estes jogos escolares têm jovens e é o objetivo da FTC proporcionar alguns serviços a esses jovens que estão aqui em Chai Chai para esses jogos escolares. Para Maria Helena Langa,
presidente do município de Manjacaze. Esta é uma oportunidade para os moçambicanos trocarem experiência. É uma oportunidade de transmissão das nossas culturas, da nossa gastronomia, enfim, é um momento de confraternização entre todos os moçambicanos. É a troca de experiência dos nossos jovens e dos moçambicanos no seu todo. As exposições vão decorrer até ao fim do festival. É de salientar que no dia de descanso os atletas vão visitarem locais históricos da província. Gaza sai a ganhar muito mesmo com estes jogos. É com o comércio nos jogos desportivos escolares que fechamos o primeiro bloco do nosso programa. Não saia daí, voltamos com mais reportagens e com a rubrica Mais Vida. Quer saber como assistir a TV Surdo online? É fácil. Você tem duas opções. Pode ir pelo YouTube, procurar TV Surdo Moçambique. E poderá desfrutar de inúmeros vídeos de que o canal dispõe. Podendo assistir também aos programas da TV Surdo que são exibidos pela STV. Você pode também baixar o aplicativo móvel. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Bem-vindos à segunda parte do programa mais inclusivo do país, o programa da TV Surdo. Agora é a vez da rubrica Mais Vida. Abdul foi até Machava Sossimol conhecer o trabalho do sapateiro Ricardo. Olá Carla e Sosa, para os estimados telespectadores, sejam bem-vindos ao espaço Mais Vida. Hoje estamos no bairro da Machava, no município da Matola, onde vamos conversar com o senhor Ricardo Francisco, que ele é sapateiro de profissão. Senhor Ricardo, diz que iniciou por volta de 2008, não é isso? 2005. 2005. Pode nos contar um pouco como que aconteceu para chegar até o ponto de abrir essa, um pequeno estabelecimento de sapateiro? É que comecei por fazer sapatos. Depois depois não houve condições de coisa de material para sapato. Agora estou a fabricar sandalinhas. Estou a fabricar chinelos, não sei o que é, muita coisa. E do momento, a preocupação que eu tenho é que é a preocupação de ter um bom espaço. Porque tenho uma máquina ali de cozer sapatos e chinelos. E é tudo tenho. Assim, o que me dá falta é um espaço grande. Se eu tiver um espaço grande mesmo, posso fazer boa coisa, posso criar pelo menos uma pequena empresa. E financiamento também, porque o governo também me deu uns papéis de anos atrás, já vai há 3 anos, não sei o que, até agora não tem nenhuma solução nisso. Então, se pudesse o governo para ver se de uma situação como nós estamos, tá a ver? Eu tenho talento de fazer. Tenho talento de fazer e não tenho preguiça. Estás a ver? Não tenho preguiça de fazer. E o senhor Ricardo, onde é que aprendeu essa sua profissão? Foi no centro de Litergini, no Cozinho Mavalan. Tive uma informação em Mavalan. É onde que eu aprendi esse trabalho.
Tenho diploma, tenho tudo, sim. Está tudo organizado. Sim, sim. Senhor Ricardo, pode nos contar como é que aconteceu a sua deficiência, em poucas palavras? Eu estive no exército. Mais ou menos aqui onde? E a partir de 1984, e estive lá no exército, quase passei todo o meu trabalho até em 99, e aconteceu-me esse problema, e quando era antes de eu ser tirado do centro, porque eu era sapador. Eu tirava minas, não sei o quê. Então, nós só saímos daqui para o Matalane, esperava do coso de vir ser desmobilizado. Então, aconteceu esse problema antes de irmos no coso, no acantonamento. Então, aconteceu esse acidente. Logo, me transferiram para o centro. Então, o centro que responsabilizou até hoje em dia. Inclusive o governo. Estou a receber aqueles que mínimo investimento, né? Que não me corresponde para nada. Né? Não me corresponde para nada, mas do resto, pá, com esse trabalho que estou a fazer, acho que está. Estou a ver que é alguma coisa que estou a fazer. Porque às vezes eu faço isto aqui para fora e faço isto aqui para Inhambane, tenho umas esquinas em Inhambane. Às vezes vem pessoas de África do Sul e vem me encomendar eu fazer chinelos, não sei o que é muita coisa. Então, tenho acesso disso. Sabe? Tenho acesso disso. E em relação aos seus filhos, também estão a aderir e podem também abraçar a profissão? Tem este e tem outro que foi à escola agora, embora que está no ensino distância. Ele que está a gerir a máquina. Este quase tem a profissão dele, mas de momento como ele não tem quase um sítio fixo, lhe mandei na serelharia. Ele está na parte da serelharia, mas está a fazer o trabalho e consoante como que eu estou a fazer também aqui. Estou com ele aqui mesmo, nesse trabalho aqui. O cara está feliz? Estou feliz desse trabalho mesmo. Nunca desse esse material. Estou feliz desse trabalho. Porque estou-me a facilitar, porque não faço movimento, não sei o que, estou no único sítio. Estás a ver? Assim estou a fazer a montagem de sandalinhas. E essas sandalinhas aqui é para criança. Mal está 7 a 8 anos. E assim estou a fazer a cortar de coisa de sandalinhas para poder. Para criança. Depois da conversa com o Sr. Ricardo Francisco e seu filho, ficamos a saber que ser sapateiro não é para qualquer um. Despedimos a partir da sapataria Zivane, no município da Matola, concretamente no bairro da Machava Sede. Muito obrigado, Abdul, e muita força ao Sr. Ricardo e seu filho. Os alunos da Escola Secundária Eduardo Munilhane estão conscientes dos problemas que a venda de bebidas alcoólicas nas imediações das escolas pode causar. Por isso, apoiam a medida do governo aprovada em 2015. Confira a reportagem de Beatriz Machop. Alunos das escolas da cidade de Maputo apoiam a proibição da venda e consumo de álcool nas imediações de estabelecimentos de ensino. Acho que devem parar de vender álcool perto das escolas, porque isso, eles aliciam-se puxam-se para beber nas barracas. Então, deviam afastar os vendedores de álcool para longe das escolas, porque as escolas é onde mais aliciam-se para o consumo de álcool. William, aluno da Escola Secundária Eduardo Mongane, lembra que, para além de prejudicar o processo de ensino e aprendizagem, o consumo de bebidas alcoólicas prejudica a própria saúde dos alunos. Além de prejudicarem o seu futuro, eles
prejudicou a sua saúde, ao seu desenvolvimento físico, porque não entendem as matérias, então quando crescem não têm um bom emprego. Bom, eu acho que os alunos vão à escola embriagados, isso não é bom, porque interferem na educação dos outros, porque podem influenciar os outros a também a seguir o rumo deles. Então acho que isso não é bom, porque além disso atrapalha os professores acabam por pagar porque eles fazem. Por exemplo, aqui na escola, há alguns colegas que entram embriagados, empurram professores, não respeitam o diretor. Para Armando General, diretor da Escola Secundária Eduardo Mondlane Chitliango, os mercados que se situam perto das escolas também influenciam o comportamento dos alunos. Daí ser importante que toda a comunidade seja sensibilizada sobre este mal. E nós continuamos a fazer sensibilização para os alunos, para a comunidade de uma forma geral, para controlarmos a questão de álcool, porque são menores. Em 2016, foram registrados no país 2014 casos de perturbações mentais resultantes do consumo de bebidas alcoólicas. Bom, vamos a mais um intervalo. Voltamos em um minuto. Quer saber como assistir a TV Surdo online? É fácil. Você tem duas opções. Pode ir pelo YouTube, procurar TV Surdo Moçambique. E poderá desfrutar de inúmeros vídeos de que o canal dispõe. Podendo assistir também aos programas da TV Surdo que são exibidos pela STV. Você pode também baixar o aplicativo móvel. Pegue no seu telemóvel e vá ao Google Play. Procure TV Surdo. Clique no ícone com o emblema da TV Surdo e de seguida instale. E já está. É fácil de usá-lo. Possui uma interface bastante interativa. De que está à espera? Baixe agora. TV Surdo. Mídia inclusiva. Bem-vindos ao último bloco do programa da TV Surdo. Vimos no bloco anterior a rubrica Mais Vida, que trouxe o trabalho de um sapateiro que perdeu a perna direita na guerra. Acompanhamos também a satisfação dos alunos da Escola Secundária Eduardo Mondlane com a medida que proíbe a venda de bebidas alcoólicas nas imediações de escolas. Por falar em boas ações, a TV Surdo ofereceu um computador à menina Delfina. Ela é uma pessoa com deficiência físico-motora e tem dificuldades em escrever com uma caneta. A TV Surdo ofereceu um computador à aluna Delfina Nhantumbo, que frequenta a 11ª classe na Escola Secundária Josina Machel, em Maputo. A oferta foi fruto de uma campanha realizada por esta instituição e visa garantir que haja inclusão no processo de ensino e aprendizagem. Vai me ajudar bastante, muito mesmo, no trabalho da escola, no meu apontamento, já posso pedir a cada colega. Fizem escrever e gravar. Terei o apontamento de um dia já. Ah, João, em questão, já havia beneficiado de uma cadeira de rodas que foi fornecida pela TV Surdo e no momento de entrega ficamos a saber das dificuldades que ela tinha para passar os seus apontamentos. Então foi assim que decidimos iniciar uma pequena campanha de modo a adquirir um computador, o que felizmente veio acontecer. Assim, creio que ela agora terá menos dificuldades para prosseguir com seus estudos. Para Maria Nhaca, tia da Delfina, o computador
vai reduzir as dificuldades que ela tem para escrever apontamentos. Nem sei o que dizer. Estou tão feliz, que é uma coisa que nós precisamos, mas em termos financeiros ficou-nos tão difícil para podermos adquirir. Então, com esta ajuda a vossa, agradecemos bastante. Muito feliz. Bem-vindo mesmo. O computador é bem-vindo. Bem-vinda na família. Muito mais para ela, porque nós conseguimos ajudar em certas coisas, mas já com o computador a ser fácil, ela vai fazer pessoalmente. Emerson Chilovec, diretor de Advocacia e Saúde da TV Surdo, diz que o objetivo da sua instituição era oferecer um computador que facilitasse o registro dos apontamentos na escola. A ideia inicial era oferecer um tablet ou um laptop, pois isso iria permitir que ela levasse os aparelhos para a escola para poder usar durante as aulas, mas infelizmente da campanha que a TV Surdo fez, simplesmente conseguimos adquirir um computador de mesa. Apesar das dificuldades na leitura e na escrita, fato curioso é que Delfina tem boas notas na escola. Será que os professores entendem os testes? Que emocionante! Agora, Delfina pode continuar a sonhar. Bom, agora voltemos aos jogos desportivos escolares. Organizações da sociedade civil aproveitaram a oportunidade para fazer palestras sobre saúde e ambiente. O objetivo é ter uma juventude consciente da necessidade de cuidar de si e da natureza. Organizações da sociedade civil e governo socorrem-se da 13ª edição dos Jogos Desportivos Escolares que estão a acontecer em Gaza para sensibilizar a comunidade sobre os cuidados ambientais e de saúde. Eu acredito que através de uma ação de limpeza educativa nós geramos um comportamento positivo em relação à natureza. É muito difícil nós queremos, por exemplo, que o jovem ou a criança entenda a importância de um animal, tanto uma determinada espécie de flora ou de fauna, sem ter o problema mais básico resolvido, que é o problema da gestão do saneamento, não é, dos resíduos, em termos de resíduos sólidos. Para além da recolha de resíduos sólidos, a educação em saúde sexual e reprodutiva é o foco desta agremiações. O que estamos a trazer é informação, educação e comunicação sobre saúde sexual e reprodutiva e providenciar também, caso necessário, acesso aos métodos de contracepção. E como organização vamos trabalhar com as delegações e na perspectiva de fazer uma sensibilização e consciencialização em relação à sua vida e mostrando o porquê de usar os métodos contraceptivos para a sua vida futura. E nós aqui oferecemos serviços de saúde reprodutiva, né? Ajudamos eles a perceberem o que é mais planeamento familiar, testagem, aconselhamento, esclarecimento e certas dúvidas que eles podem ter em relação à saúde reprodutiva. Para a diretora de Terra, Ambiente e Desenvolvimento Humano em Gaza, esta é uma oportunidade única de contribuir para uma vida mais segura da juventude no país. Quisemos aproveitar esta oportunidade de jogos escolares, que sabíamos que teríamos a presença massiva de jovens, que por sinal são os jovens que mais são aliciados a participarem na caça furtiva, na caça de rinoceronte, para passarmos essa mensagem. Esta é a 13ª edição do Festival Nacional dos Jogos Desportivos Escolares e decorre de 14 a 23 de julho em Xai-Xai, em Macia, na província de Gaza. Agora é hora de Língua de Sinais. Olá, bem-vindo mais uma vez à aula de Língua de Sinais. Você conhece a Língua de Sinais moçambicana? Vamos que vou ensinar. Caro, Machimbomo, Mota, Comboio, Avião,
navio. Pode repetir? Caro, machimbombo, comboio, mota, navio, avião. Você conhece a língua de sinais moçambicana? Vamos que vou ensinar. Caro, machimbombo, comboio, mota, navio, avião. Caro, mota, comboio, navio, avião. Você também em casa pode exercitar. Continue a praticar. É fácil e divertido. Infelizmente, o nosso programa chegou ao fim. Foi muito bom ter estado na sua companhia. Vá ao Google Play e baixe o nosso aplicativo móvel. Assim, você levará a TV Surdo no seu telemóvel. Fique bem, até daqui a mais 7 dias.